La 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 la
gente não vai saber, né? E vamos pensar para de repente, sei lá, ele mudar de ideia e voltar pro projeto? Sei lá, Capcom, dá o um mundo pro cara, pronto, você quer o mundo, bebê? Eu te dou. Entendeu? Porque o James Wan seria muito bom mesmo. Ele estava ajudando no roteiro, inclusive também. Parece que ele estava dando um espetáculo no roteiro, tanto que o roteirista, o Greg Russo, ele falou que o filme, uma grande inspiração para o filme, para ele, para o roteiro do filme, seria o climão do Resident Evil 7. E que o filme teria todo o clima, todo o feel dos filmes do James Wan. Então, nós perdemos um grande nome aí. É difícil a gente criar esperanças com Resident Evil nos cinemas, né? Nem os filmes de animação ajudam muito. Enfim, o que a gente pode fazer, né? Bom, partindo para outra notícia aqui que eu separei para a gente falar, é que a edição física de Resident Evil 2 Remake, agora a gente vai falar só de Resident Evil 2 Remake, a edição física já está oficialmente em pré-venda no Brasil. Já tinham algumas lojas que estavam oferecendo essa pré-venda, mas a WB Games, que é a distribuidora dos jogos da Capcom aqui no Brasil, agora confirmou, real oficial, que já está, sim, em pré-venda oficial mesmo, pelo valor de R$ 249,99. E aí a gente tem duas edições pelo mesmo valor. Uma edição básica, que é uma versão Resident Evil 2 Remake ponto. E a gente tem também uma outra versão, que é a Resident Evil 2 Remake edição limitada, que vem com duas Samurai Edges, uma pro Leon e uma pra Claire. Só como bônus mesmo. E não tem os conteúdos da edição Deluxe, que é aquela edição em mídia digital que está sendo vendida para Xbox, para Steam, tá na PlayStation Store e tudo mais. Parece que ainda não tem data, mas ao que parece, em breve a edição Deluxe, o conteúdo da edição Deluxe, vai estar à venda como conteúdo avulso. Então, por exemplo, você quer só a roupa da Elsa Walker ou, sei lá, o conjunto de roupinhas, você pode comprar avulso. Então, vamos aguardar aí para ver como é que vai ser feita essa venda do conteúdo da Deluxe, já que a gente não vai ter a Deluxe física aqui no Brasil. Beleza? Lembrando, dia 25 de janeiro, que Resident Evil 2 Remake sai, tá? Sai para PS4, sai para Xbox One, sai para PC, tá? Pode jogar no PS4 Pro, pode jogar no Xbox One X, no seu Xbox One S também, beleza? Bom, partindo para a outra notícia que eu separei aqui, porque eu não gravei vídeo sobre isso. Resident Evil 2 Remake vai ter microtransações. Essa notícia é relacionada com a que eu acabei de falar. Por quê? Porque estavam rolando aí uns boatos, parece que saiu no site do ESRB, que é o site que faz a classificação indicativa e coloca lá um resumo do que tem nos jogos, que Resident Evil 2 Remake teria microtransações. E aí muita gente começou a me perguntar: ai, mas você viu dinheiro no jogo, alguma coisa assim? Vai dar pra comprar munição, vai dar pra comprar arma, vai dar pra comprar não sei o quê. E assim, eu acredito que essas microtransações estejam, na verdade, relacionadas a esse conteúdo da Deluxe, que você pode comprar avulso, entendeu? Então, não tem dinheiro dentro do jogo. Pelo menos eu não vi. E eu joguei 4 horas do jogo, né? Então, eu não vi nada disso, tá? Então, fiquem tranquilos, porque não vai ter microtransações, beleza? Outra notícia que inclusive eu separei aqui porque muita gente me mandou, foi sobre a possibilidade de haver sistema de zapping, ou seja, cenários A e B no Resident Evil 2 Remake. Por quê? Já viram que a Capcom, né, não consegue segurar a periquita e ela tá soltando vários reports de Resident Evil 2 Remake. E aí ela manda lá, report de 5 segundos, aí manda outro, 5 segundos, 5 segundos, 5 segundos, 5 segundos. Se você for juntar, né, tem um tempão aí de vídeo com coisas sendo mostradas aí. E um desses reports trazia o Leon enfrentando William Birkin no mesmo cenário em que a Claire enfrenta o William Birkin
naquela demo que rolou na época da Gamescom. Tipo, mesmo cenário, tipo uma sala de máquinas, assim, um maquinário e os mesmos corredores com umas neblinas, porque conforme William Birkin vai batendo nos canos, vai soltando uma fumaça, assim, e vai deixando tudo mais difícil você enxergar ele. E a Capcom não se pronunciou sobre isso. Na verdade, a Capcom, os produtores já tinham dito que não haveria cenário A e B. Teriam um cenário para cada personagem, uma campanha para cada personagem, e que elas se interligariam. Ou seja, seria uma campanha para Leon, uma campanha para Claire, e as histórias se juntariam. Claro, um puzzle ou outro você ia fazer igual. Né? O puzzle faz parte da jogabilidade. Não tem absolutamente nada a ver com o fato de que, se ele resolveu esse puzzle, por que eu estou resolvendo com a Claire? Porque é questão de jogabilidade. Tá? Os puzzles são padrão dentro da jogabilidade, então são repetidos, os dois vão acabar fazendo, igual já acontece no Resident Evil 2 original de 1998. Pode ter sistema de zapping? Pode. A Capcom pode estar mentindo? Pode também. Não que pegaria muito legal, né? Não seria muito legal assim, né? Eles ficarem mentindo sobre isso. Até porque, assim, eu particularmente não gostaria que tivessem cenários A e B. Eu acho que o interessante seria você manter exatamente isso, uma campanha para cada um, né? Elas duas se interligando, formando uma história só. Como se a história do Leon contasse metade, a história da Claire contasse a outra metade, juntando os dois, contaria o todo. Eu acho que seria muito melhor pro jogo. É claro que quem que sou eu, né, gente? Que eu tenho que achar alguma coisa, né, gente? A dona do jogo é a Capcom. Mas eu acho que isso de colocar o sistema de zapping iria continuar confundindo a galera. Porque, assim, o pessoal ainda acha, até hoje, que Leon A e Claire B é o Canon, quando na verdade é Claire A e Leon B. Porque, enfim, o próprio Wesker's Report lá, na época do quinto aniversário, colocou cenas do Leon A. E aí ficou parecendo que o Leon A era canônico e aí cria toda essa confusão. E aí o que que eles fazem? Ah, vamos fazer um remake, vamos continuar confundindo a cabeça da galera, confundir mais ainda, né, gente? Então eu acho que não faz o menor sentido colocar sistema de zapping, cenários A e B para os dois personagens. Eu, Monique, prefiro que sejam um cenário para cada um complementando o outro e formando assim o 100% da história. Leon 50%, Claire 50%, junto 100%, mais a campanha do Rank, né, o minigame do Rank, que seria o acréscimo da história aí, vai, sei lá, 40% Leon, 40% Claire e 20% Rank. Enfim, vocês entenderam, né? Seria mais ou menos isso. E a outra notícia que eu separei aqui: demo de Resident Evil 2 Remake pode sair em 11 de janeiro, como está rolando aí uma boataria, porque Resident Evil vive de boataria, né, galera? É uma coisa impressionante o quanto a galera gosta de boato e o quanto as pessoas saem falando boato assim, como se fosse coisa confirmada. A mesma coisa lá do boato do Resident Evil 3 Remake já tá em desenvolvimento. Tem gente já falando que tá mesmo em desenvolvimento. Ó, você viu? A Capcom já tá fazendo o remake do 3. Tipo, não tem nenhuma confirmação. Entendeu? Então, pra gente não sair aí espalhando coisa que a gente não tem como confirmar ainda, é sempre bom a gente esperar a confirmação oficial. Sobre essa demo, ela sairia em 11 de janeiro, seria uma demo de 30 minutos com o nome de One Shot Demo. One Shot Demo seria mais ou menos assim, demo de uma tacada só. Ou seja, você teria 30 minutos para poder jogar essa demo, 30 minutos. Durante esses 30 minutos, se você morre, o contador para, você começa a jogar de novo. Sei lá, você morre em 10 minutos, o contador para em 10 minutos e você continua jogando de novo. Você volta pro jogo, joga, você tem mais 20 minutos. E aí você morre de novo lá depois de 5 minutos. Aí o contador para e aí de novo você continua ali, né? E aí já tem 15 minutos. E assim vai indo até que dá 30 minutos. Deu 30 minutos, a demo para e você não pode jogar ela mais. Basicamente seria isso. Essa coisa toda rolou porque parece que um site encontrou essa informação numa página desprotegida lá da Xbox Store.
E aí tem até gente falando, ah, vai ser exclusiva pro Xbox. Não. Ninguém sabe ainda. Tá? Ninguém sabe ainda o que que vai ser exclusivo, se vai ter a demo, ninguém sabe ainda. A gente vai ter que esperar até o dia 11 de janeiro para saber. No caso, ela sairia 2 semanas, exatamente 2 semanas antes do jogo sair. E pode rolar um data mining? Pode. Pode sim, porque já aconteceu no passado. Já aconteceu com o demo do 5, já aconteceu com o demo do 6, né? Das pessoas acabarem descobrindo coisas antes do tempo. Ah, mas se lançar para console não rola data mining, rola. Rola. Os caras, como querem fazer, eles fazem. É, enfim. Então, gente, basicamente são essas as notícias aí que eu separei para ler aqui. Tô pensando se eu faço vídeos individuais sobre elas, porque eu não sei se vai ficar muito velho, muito datado. Eu acho que talvez a do James Wan seria interessante. A da demo do Resident Evil 2 Remake talvez fosse interessante da gente falar também. Então, vamos ver aí como é que as coisas vão rolar para 2019 aqui no Resident Evil Database. Porque esse é um ano bem puxado, né? E falando em ano bem puxado, eu queria conversar um pouquinho com vocês sobre alguns planos para o Resident Evil Database em 2019, tá? E o primeiro plano que eu queria citar aqui é o Essencial Resident Evil, né? Em parceria com a galera da Warp Zone. Travou a câmera? Ô, amor! Calma aí! Calma, tô tentando descobrir. Tô tentando descobrir, gente. Acho que eu vou ter que parar aqui, peraí. I'm back. Voltei. Voltei, me digam aí se vocês me ouvem, se tá tudo certo. Se vocês me ouvem, vamos ver. Vocês estão me ouvindo? Voltei. Voltei. Eu voltei. Agora pra ficar. Tchu, tchu, tchu. Voltei, né? Então tá bom. Então vou voltar aqui, falar sobre os planos. E eu estava falando do Essencial Resident Evil, né? Bom, vamos lá. Sobre o Essencial Resident Evil, galera, é o seguinte. Deixa eu só pôr mais pra cá. O Essencial Resident Evil vai ser um livro de luxo, como vocês já estão cientes, vocês já estão sabendo. É um livro de luxo sobre Resident Evil, que vai ter mais de 240 páginas sobre Resident Evil. Tipo, um conteúdo muito absurdo no Brasil. Algo sem precedentes aqui, produto licenciado, tá? Porque a Capcom tão conversando com a Capcom, né? A Warp Zone, a editora do livro, tá conversando com a Capcom para fazer o livro ser um livro licenciado e, portanto, um material oficial. E eles têm até planos de traduzir esse livro para o inglês também. Então vamos ver aí como é que as coisas vão rolar. Bom, o Essencial Resident Evil, ele já bateu a meta, ele já está financiado. Já foi financiado em 100%. E agora ele está em mais de 110% já. E conforme a gente for batendo metas, por exemplo, 120%, a gente ganha mais uma coisa. 150%, a gente ganha mais outra coisa. 200%, mais coisa. Né, tá, todas as metas estão definidas lá no site deles, lá no Catarse, que é a página do projeto, catarse.me/Resident Evil, ou seja, você ainda pode apoiar, então dá uma olhada lá nas metas. Alex Oliveira, muito obrigada pelo superchat, Wesker da Menção Spencer, ele deu em dobro, muito obrigada. Gente, mandem corações para o Alex, por favor. Bom, o Essencial Resident Evil, como eu disse, já foi financiado, tem as metas. E esses dias a galera da Warp Zone fez até um vídeo novo lá no canal deles, em que eles falaram que se passar de 200% a meta, vai rolar surpresa. Então vamos continuar apoiando o projeto. www.catarse, com S.me, M de Monique, E de escola barra Resident Evil. A Nath até colocou o link no chat aí para que vocês possam ir lá apoiar o projeto, porque, cara, esse livro vai ser muito legal e
como eu estava falando de projetos, o Resident Evil Database vai estar na participação do livro, então é um dos meus projetos para 2019, né? E a gente tem até o dia 10 de fevereiro para apoiar o livro. Então, gente, se até 10 de fevereiro a gente não chegar em 200%, mano, eu mato! Mentira, não mato, não. Enfim. Bom, outra coisa aqui que eu tenho de plano para o site e para o canal em 2019, esse especificamente para o canal, é: a gente vai ter Resident Evil 2 Remake saindo dia 25 de janeiro de 2019. Sam Winchester, gostei do arquinho de pérolas. Muito obrigada, Sam. Valeu, Esker, leva seu Spencer LD em dobro. Eu usei no meu casamento essa tiarinha aqui. Gente, mandem corações para o Sam, por favor. Sobre Resident Evil 2 Remake aqui no canal, gente, eu estou com duas ideias, né? Claro, live. É uma coisa que até todo mundo me pergunta, manda um comentário, manda mensagem por rede social. Vai ter live de Resident Evil 2 e Remake? Lógico. Nós somos um site especializado em Resident Evil e óbvio que vai ter live de Resident Evil 2 Remake aqui. Com certeza vai ter, né? Rick Hazuki, muito obrigada pelo superchat. Apoiarei com certeza. Vou pegar a versão Umbrella. Muito obrigada, Rick. Mas que ele abençoe, Spencer, ele dê em dobro. A gente manda em corações pro Rick. E eu estou com duas ideias. Uma é fazer uma série de vídeos aqui no canal de Resident Evil, no melhor estilo YouTuber, né? Que eu nunca fiz série de vídeo. A gente tem alguns gameplays aí no canal, se vocês forem olhar nas playlists, vocês vão ver que tem uma playlist de gameplays completos. E eu jogo, mas eu não coloco comentário, é tipo, é o gameplay nu e cru ali, de alguns jogos da série. E eu quero fazer com comentário, com câmerazinha, tudo bonitinho, que vai ser o meu primeiro playthrough, meu primeiro gameplay com o jogo, minha primeira experiência com o jogo. Eu quero filmar ela inteira para fazer série aqui no canal, e aí eu vou soltando aos poucos. Eu acho que a Capcom deve mandar o jogo antes, antecipado, pelo menos uma semana antes. Então eu vou ter uma semana para fazer isso, essa série de vídeos, para fazer análise do jogo também e preparar tudo para fazer as lives também. Então vamos aguardar aí. Então eu peço que, se você quiser ver série de vídeos aqui, você ative o sininho do canal, você ative o lembrete também aí no canal dos vídeos também. E claro, entrem no nosso grupo do Facebook, porque eu sempre aviso sobre as lives lá. Eu sempre aviso com horas de antecedência das lives. Então, se o sininho não der para confiar, entra no grupo, porque tudo do database eu aviso no grupo. Então, entrem no grupo cujo link está na descrição, beleza? Outra coisa também que eu tenho de ideia para 2019, mas isso depende principalmente do público, é a continuidade dos podcasts de Resident Evil aqui no canal. A gente está também no Spotify agora, no Google Podcasts, no iTunes e a gente está também em todos os agregadores Android. Eu uso, por exemplo, o Podcast Addict, né? E o podcast está lá lindo, maravilhoso, né? E o podcast, para ele sobreviver, é preciso sempre que a meta do nosso padrinho, a meta inicial lá do nosso padrinho, cujo link do nosso padrinho está na descrição, seja sempre batida. Todos os meses a gente precisa bater a meta para que o podcast possa existir. Se em um mês a gente não bater a meta, não vai ter podcast. É assim que funciona, tá? Se ele ficar abaixo da meta, se cair muito a contribuição e ficar abaixo da meta, não rola podcast, tá? Não rola podcast, ponto final. Beleza? Então, conto com a colaboração de vocês. Se vocês estão gostando do nosso trabalho com os podcasts, eu peço que, por favor, vocês contribuam lá no Padrim. Por favor, a Nath até colocou o link aí no chat e também tem um link na descrição. Deem uma olhada nas recompensas, vejam com quanto vocês podem ajudar. Ó, a gente tá com 250 pessoas assistindo. Se cada uma dessas 250 pessoas ajudarem com R$ 1, tirando as taxas, é claro, que a gente paga, já é um bom valor que a gente pode continuar, né, fazendo o nosso trabalho aqui, né? Já ajuda a aumentar o valor da meta, né? Então vão lá conhecer a nossa proposta no Padrim para que vocês possam ver se vale a pena continuar ajudando. E além dessa proposta, dessa meta do podcast que a gente já bateu, a gente continua
com o valor por enquanto acima da contribuição, e aí a gente está batendo esse valor todo mês para a gente continuar tendo o podcast aqui. Além disso, a gente está com uma nova meta também lá no Padrim, a meta número 2, que é de ter podcasts, um podcast a mais por mês, porque o nosso podcast ele já é mensal, é um podcast de Resident Evil por mês. A gente vai ter um segundo podcast no mês, ou seja, ele vai ser quinzenal. E aí vai ser um sobre Resident Evil e um sobre outro jogo de terror. Então, se vocês quiserem que isso aconteça, vão lá, deem uma olhada na nossa proposta para que a gente possa bater essa segunda meta e, quem sabe, dobrar a meta e trazer mais coisas aqui para o canal também. Certo? Ó, lembrando que graças ao Padrim, graças aos nossos membros do canal também, se você quiser ser membro, é só clicar ali embaixo no Seja Membro, o botãozinho que está embaixo ali do like. Leia as nossas propostas, vê se é interessante, porque graças aos membros e graças aos padrinhos, a gente tem hoje equipamentos legais que a gente pode fazer live, que a gente pode fazer vídeo. Eu tô aqui com duas iluminações que a gente comprou para poder gravar vídeos com a qualidade melhor de imagem, sem ficar aquelas sombras bizarras. Esse microfone que a gente está usando aqui também foi comprado para isso. O notebook que está sendo transmitido foi comprado para isso. Então ajudem, porque o nosso projeto é um projeto pequeno. Hoje o financiamento coletivo, ele é uma realidade. Muitos projetos estão sobrevivendo à base disso. E o Resident Evil Database não é diferente. Então vai lá conhecer, veja se é interessante para você apoiar o nosso projeto. Outra coisa também é que a gente vai ter vídeos aqui no canal até o dia 28. A gente vai ter um vídeo na quarta-feira, normalmente logo depois do Natal. Então ativa o sininho para você não perder o vídeo, já está editado, já está upado no canal. Ainda não sei se eu vou fazer estreia, mas eu tô muito viciada em estreia. Gente, alguém tem que fazer uma intervenção em mim. Eu tô muito viciada em estreia, muito viciada. Enfim. A gente vai ter vídeo na quarta-feira. E na sexta-feira a gente também vai ter um videozinho especial aqui no canal. Então, os dois vídeos vão sair ao meio-dia, tá? Então, não esqueçam. E a gente vai ter lives. As últimas lives do ano vão ser na quarta, no dia 26, e na quinta, dia 27, as duas lives às 8 horas da noite. Sempre no horário de Brasília, tá, gente? Tanto a hora que saem os vídeos, quanto o horário que começam as lives, tá? Vai ser sempre no horário de Brasília, porque tem fuso horário diferente no nosso país, aí tem horário de verão, enfim, aí embanana tudo. Rick Hazuki, muito obrigada de novo! Vou virar um padrinho, agora posso ajudar. Rick, muito obrigada! Wesker, ele abençoe Space LD em dobro de novo! Muito obrigada, a gente manda corações para o Rick. Enfim, as nossas lives, gente, vão ser no dia 26 e dia 27 de Resident Evil Code Verônica, parte 1 e parte 2. Por quê? Porque esse ano a gente tá fazendo aí 20 anos dos acontecimentos na Ilha Rockfort e no Complexo da Antártida também. Ou seja, 20 anos que a Claire foi levada lá para a Ilha da Umbrella e que ela tava procurando o Chris e tudo mais. No dia 27 de dezembro vai fazer 20 anos dos acontecimentos de Resident Evil Code Verônica. E falando nisso, a gente gravou um podcast muito incrível com o Maxon Lima, que é muito conhecido aí por vocês, gravou um monte de vídeo comigo da época que eu morava em São Paulo. Agora a gente faz o quê? A gente grava podcast junto, porque o podcast é sem fronteiras. Então a gente pode gravar e foi quase 1h30 se aprofundando na história de Resident Evil Code Verônica. A gente falou um montão de coisas e a gente tem um plano de fazer um segundo podcast, dando continuidade a essa coisa de aprofundamento, de falar sobre os psicopatas de Resident Evil. Já tenho um psicólogo, já convidei um psicólogo para vir falar sobre as doenças mentais dos psicopatas de Resident Evil, de alguns vilões que a gente tem aí, como por exemplo o Alfred do Code Verônica. E a gente vai aproveitar o embalo do Resident Evil 2 Remake para falar do Brian Irons também. Então, cara, eu nem gravei esse podcast ainda e eu estou mega empolgada, porque vai ser muito épico. Nunca na história deste país, nunca na história desta comunidade, nem aqui no Brasil e nem nos Estados Unidos, nem em qualquer lugar do mundo, do planeta, alguém fez
um vídeo ou um podcast ou qualquer coisa relacionada, chamando uma pessoa, uma pessoa especialista da área, para falar sobre a psique dos personagens de Resident Evil. Então, cara, eu nem gravei ainda e, tipo, eu já até sonhei com esse podcast para vocês verem o nível da coisa, tá? Resident Evil Database é outro nível, minha gente. Me respeita, né? E a nossa programação de vídeos, ela vai continuar até o dia 28. Depois, os nossos vídeos devem voltar no dia 4. Dia 4 de janeiro, tá? Então, dia 2 seria uma quarta-feira. Deveria ter vídeo, não vai ter. Vai ter no dia 4. Porque dia 2, o pessoal ainda tá meio na ressaca, né? Então, vamos descansar um pouquinho. Aí, dia 4, a gente volta com vídeo. Talvez volte com live. Mas o mais certo é que a gente volte na semana seguinte às lives, tá? Então, a gente vai trazer uma grande programação de lives aí. E falando em programação de lives, que era o assunto que eu queria puxar com vocês, é que, além das lives do YouTube, além das lives do YouTube, vou repetir, além das lives do YouTube, o que significa que a gente não vai sair do YouTube, a gente vai ter também, na verdade, estou negociando, a gente deve ter também mais duas lives por semana. Aqui no YouTube, não. A gente vai continuar com duas lives aqui no YouTube por semana, sempre de segunda e sexta, às 8 horas da noite. Mas eu estou negociando de ir para a Streamcraft. Eu estou negociando um contratinho com eles aí, para a gente ver uma forma de monetizar, né, a partir de horas assistidas, né? Eu estou conversando com o pessoal da Streamcraft para fazer lives duas vezes por semana lá também. Então seria o seguinte: segunda-feira e sexta-feira, 8 horas da noite, as lives aconteceriam aqui no YouTube, onde vocês estão me assistindo nesse momento. Na terça e na quinta, também às 8 horas da noite, as lives aconteceriam na Streamcraft, no nosso canal lá na Streamcraft. Eu ainda estou acertando alguns detalhes. A Streamcraft é uma plataforma relativamente nova. Já tem até um pessoal indo para lá. Eu deveria ter começado antes da BGS, lá na Streamcraft. Mas como eu ia casar, eu ia ficar 20 dias fora, e aí ia ter também fim de ano e tudo, eu falei pro pessoal com quem eu tô conversando lá, tô negociando, eu falei: ó, gente, vamos deixar para janeiro, porque em janeiro a gente já mete pau, né? Já começa a trabalhar, ralar pra caramba. E vai ser bem legal, porque a gente vai ganhar 2 dias a mais de live. E aí vão ser lives de pelo menos 2 horas e meia, na terça e na quinta, lá na Streamcraft. Tem suporte, né? Tipo, tudo em português, tá? Só que aí que tá a coisa, gente. Eu tô que nem o pai do Cris, né? Vocês podem perceber que eu tô com, tipo, vai ser meu terceiro emprego, o YouTube e o site, né? Que eu, se for contar, na verdade, já são dois. E aí vai ser também a Rádio Geek, que eu apresento o News Games toda sexta-feira, toda sexta, toda terça-feira, às 6 horas da tarde. A gente grava ao vivo no YouTube, no canal deles, e aí passa na rádio, web rádio deles, do site, na quarta-feira, às 6. E ainda vou arrumar a Streamcraft, ou seja, são quatro empregos, né? Fora ser dono de casa também, porque, né, gente, eu não tenho empregada doméstica. Mas o que que a gente não faz, né, para pagar os boletos em dia, né, gente? Qualquer oportunidade da gente ganhar mais uns trocos para complementar a nossa renda, a gente está fazendo. E aí que tá. Eu preciso, para fechar esse contrato, e eu tô até tremendo na hora de falar isso, eu vou precisar de, nas lives, ter pelo menos 50 pessoas simultâneas assistindo. Pelo menos. Eu acho que a gente chega. A gente está agora num bate-papo com 250 pessoas. Seria um quinto disso. Eu acho que dá, sabe? Eu acho que dá certo. Só que eu gostaria de saber a adesão de vocês, tá? Eu vou fazer algumas pesquisas. Eu já fiz uma pesquisa inicial sobre isso. E vamos ver se rola. Porque, lembrando, é uma plataforma de graça. Né? E aí o pessoal vira, fala assim: ai, ah, não quero que você saia do YouTube, meu, que saco ter que te acompanhar em outra plataforma, meu, que saco.
E às vezes isso vem de pessoas que não dão um real no Padrim, sabe? Não são membros do YouTube, mas quer que eu fique restrita ao YouTube. E eu acho que isso não é justo, né, gente? Eu sou uma produtora de conteúdo e eu também tenho boleto, cara. Infelizmente eu não posso virar pra quem fornece, sei lá, internet, luz, água, e virar pros caras e falar assim: olha, eu posso pagar vocês com stream lá no YouTube? Não dá, gente. Então, assim, eu preciso sim monetizar de outras formas o canal, continuar monetizando, né? Então, é um trabalho, né? Tem gente que acha que produzir conteúdo não é um trabalho, mas é um trabalho. E eu ainda quero, agora que eu gostei, agora gostei desse formato aqui, eu ainda quero fazer uma live com vocês conversando sobre a produção de conteúdo, né? Porque muita gente vem com essa conversa de que produzir conteúdo não é trabalho. Só é trabalho se você quebra pedra, sabe? Só é trabalho se você levantar peso, entendeu? Ou seja, TI não é trabalho, né? Que esse trabalho no computador, né, gente? Enfim, as pessoas têm um pouco de preconceito com a produção de conteúdo e aí falam coisas babacas do tipo: quem dá dinheiro para streamer é trouxa, né? Quando na verdade o streamer precisa também sobreviver de alguma forma. Foi o trabalho que eu achei. Curitiba inteira tem o meu currículo e eu não consegui nenhum emprego. Eu ainda estou tentando, né? Mas agora vão aparecendo essas oportunidades. E hoje o financiamento coletivo é sim uma realidade. Lá nos Estados Unidos é muito mais comum a galera ajudar com donates, os canais que eles gostam. E, cara, eu sou muito grata, porque assim, eu acho que eu já quebrei uma grande barreira com o meu público. Porque eu tenho muita gente que me ajuda já aqui, né? Então eu sou muito grata, eu não posso nem reclamar disso. De vez em quando eu ainda escuto umas besteiras, até de família. E aí, você trabalha mesmo ou você mexe só com internet, com YouTube? Sabe? Coisa de gente antiga, né, gente? Pior é ver isso de gente com 15 anos, 20, sabe? Com essa mentalidade. Enfim, acho que a gente tem que sempre entender que profissões novas vão aparecendo e a pessoa que faz produção de conteúdo, ela tá entretendo você. Então, sim, entretenimento também é um trabalho. Cinema é entretenimento, teatro é entretenimento. Aquele carinha que toca violão dentro do metrô é entretenimento. Você pode ajudar ele ou não, mas é entretenimento, tá? Música é entretenimento. Enfim, eu acho que a gente tem que só valorizar mais o trabalho dos outros, sabe? Se você não pode ajudar, não tem problema. Você ajuda, sabe? Como? Dando like, compartilhando, se inscrevendo, passando pros seus amigos, manda para todo mundo, sabe? Eu acho que tudo isso já ajuda. E claro, se você puder financiar coletivamente um projeto, por que não? Eu já ajudo várias pessoas, eu ajudo alguns produtores de conteúdo que eu gosto, que são meus amigos. Queria poder ajudar mais, mas não posso. Então, eu fiz algumas escolhas e já ajudo algumas pessoas porque eu quero que o trabalho delas não acabe. Pelo contrário, eu quero que elas progridam nessa vida. Cresçam muito mais do que eu, entendeu? E assim vai, entendeu? Então, gente, vamos lá. Vamos ajudar os produtores de conteúdo que a gente gosta. E a Streamcraft vai ser uma das ferramentas para isso. Vocês podem assistir ou não? Ah, me dá preguiça de ir para outra plataforma. Anjo, é de graça. Criar conta no Streamcraft é de graça. Assim como criar conta no YouTube também, tá? Baixar o podcast também é de graça. Entendeu? Então, assim, todas essas coisas ajudam, tá? Então, quando eu for pra Streamcraft, se eu for pra Streamcraft, eu conto de verdade com a presença de vocês. Eu tenho certeza que vocês são pessoas extremamente fiéis. Eu tenho um público muito legal, muito fiel, que vai atrás de mim, onde quer que eu vá. Eu comecei lá na Twitch, quando era tudo mato, lá em 2011 eu comecei na Twitch. Eu sei que tem gente que é da época da Twitch que tá aqui hoje. Então, cara, eu fico muito feliz em ver que vocês não desistiram de mim quando eu fui para outra plataforma. Na época da Hitbox, que eu fui para Hitbox, teve gente que também foi para lá atrás de mim, sabe? Então, eu fico muito honrada. Então, eu espero de verdade que vocês vão comigo lá para Streamcraft e fiquem tranquilos. Quando tiver live, deve ter lá uns esquemas ainda. Eu preciso me inteirar melhor sobre os esquemas deles. Mas parece que deve ter essas coisas de notificação. Tipo, a pessoa entrou online, você recebe a notificação. Mas a gente vai ter um horário também. Tipo, vai ser sempre às 8 horas da noite, na terça e na quinta. E, claro, sempre a área de Brasília, e claro, eu vou sempre avisar nas redes sociais
que estão todas na descrição. Se você perdeu o post do Facebook, tem no Twitter. Se perdeu no Twitter, tem no Instagram. Se perdeu no Instagram, tem no grupo. E se perdeu no grupo, sei lá, eu posto aqui na aba de comunidade. Enfim, não tem desculpa, tá? Então eu conto muito com vocês se essa empreitada for dar certo. Beleza, gente? E outra coisa, outros recadinhos finais que eu queria passar para vocês aqui, né, ainda dentro desse assunto, são sobre o nosso podcast, né? Teve uma pessoa ali no chat que perguntou sobre podcast. Sim, nós temos um podcast que só é possível graças à meta que a gente está batendo mensalmente no Padrim. Se a gente bater a segunda meta, a gente vai ter dois podcasts, na verdade, em vez de um só. Então vão ser quinzenais. Hoje a gente tem um por mês. E a gente tá no Spotify, a gente tá no Google Podcast, a gente tá no iTunes e a gente tá em todos os agregadores de Android. Que nem eu falei, eu uso o Podcast Addict e o nosso podcast tá lá lindo e maravilhoso e cheiroso. Inclusive, o pessoal me falava: "Ah, você não tá no Spotify?" E eu falava: "Ah, parece que tem que esperar quatro episódios para entrar pro Spotify." E aí eu fui olhar de besta assim no Spotify, de bobinha, lá joguei Face Your Fear, que é o nome do nosso podcast. Legend of Pedro, ansioso pelo podcast com psicólogo. Aguarde, Legend, vai ser lá para fevereiro. Ou lá para março, porque fevereiro provavelmente a gente vai falar de Resident Evil 2 Remake, mas lá para março a gente deve fazer sim. Muito obrigada, Wesker Levy, vocês pensam em dobro. Gente, mandem corações para o nosso querido. Bom, ainda tava falando do podcast, né? Enfim, a gente tá em todos os agregadores, Spotify, etc. Quando eu vi que eu estava no Spotify, eu fiz um escândalo, 11 horas da no... mais de 11 horas da noite. Eu abri e falei assim: "Ah, eu estou no Spotify! Aí eu peguei, o Teteus estava trabalhando, Teteus é meu marido, ele estava trabalhando de pernoite nesse dia, né, de madrugada. Eu peguei e mandei uma mensagem assim para ele: "Eu tô no Spotify!" Ele mandou assim para mim: "Desculpa." Só que eu tava tão bêbada que eu não entendi por quê. É que ele tava escutando no Spotify, no horário de folga ali do trabalho dele, ele parou para fazer um lanche. E aí ele achou que eu estava entrando no Spotify e que por isso ele tinha que sair. Aí ele: "Desculpa." Eu: "Não, não, eu estou lá no Spotify, meu podcast, você não tem noção, eu tô muito feliz." Então, gente, sigam a gente lá no Spotify, procurem Face Your Fear, que é o nome do nosso podcast. Se vocês quiserem assinar o nosso feed, você pode jogar Face Your Fear também lá nos agregadores, iTunes e todos os agregadores de Android. Ou você pode entrar em residentevildatabase.com/podcast e assinar o feed por lá. Você também pode escutar o podcast também pelo site. E a gente tem em forma de vídeo aqui no YouTube, que inclusive eu fiz estreia do último, 1h30 de estreia. Fiquei debatendo com a galera em tempo real ali, conforme a gente ia contando as coisas do podcast, do Code Verônica, né? E eu fiz estreia, e aí tem o chat, e a gente ficou conversando no chat sobre Resident Evil Code Verônica, pessoal fazendo perguntas no meio do podcast ali, no meio da estreia, no chat. Aí eu respondi em tempo real, então, tipo, foi muito legal e eu tô viciada em estreia. E eu acho que eu quero fazer estreia nos próximos podcasts também. Então, espero que vocês estejam lá. O único lugar que a gente não tá ainda no podcast é na Deezer. Mas eu vou começar a providenciar isso em janeiro, porque agora eu preciso, depois que eu terminar de gravar as últimas coisas que eu tenho para gravar e editar e programar os posts, eu vou tirar uns 3 dias para descansar, porque eu não tô nem dormindo direito. Outra coisa também, gente, é o nosso Padrim, como eu falei, o link tá na descrição, tá? Então vão lá conhecer as nossas propostas. Eu sei que a nossa contribuição tende a, não que vai acontecer, mas tende a dar uma caída depois que passar o hype do Resident Evil 2 Remake. A nossa contribuição dobrou depois que o Resident Evil 2 Remake foi revelado na E3. E aí a gente foi ganhando cada vez mais padrinhos e pessoas interessadas. E isso foi muito legal. Então eu sou muito grata a todo mundo. Claro, a gente sempre perde padrinhos no meio do caminho, né? Enfim. E eu tenho certeza, porque é a ordem natural das coisas, que
Vai cair de novo o número de padrinhos depois que passar o hype, porque agora tá todo mundo empolgado. E essa também é uma razão pela qual eu vou começar a fazer live na Streamcraft também, que é mais uma forma de complementar esse lapso financeiro que vai entrar no padrinho, né? Então eu já tô meio que me preparando psicologicamente e criando esse plano B aí, em relação à defasagem que vai ficar de valor, no padrinho. O link do nosso padrinho tá na descrição. Então vão lá conhecer as nossas propostas. Ah, mas eu não tenho cartão de crédito, não tem problema. Você pode pagar por boleto todo mesinho, tudo bonitinho. Você pode até colocar o boleto lá, tipo, pra pagar bonitinho pela sua conta no aplicativo do banco ou no, sei lá, no internet banking, pelo telefone do seu banco, enfim. Gente, é muito fácil usar o Padrim. A plataforma é nacional, tudo em português, não tem segredo nenhum. E todos os padrinhos têm acesso ao chat exclusivo, ao bate-papo exclusivo no Telegram, grupo exclusivo do Telegram. A gente tem grupo no Facebook também. Fora as outras recompensas que eu recomendo que vocês vão lá conhecer, leiam lá as nossas recompensas, vejam qual que é a que se encaixa melhor. E assim vocês podem ajudar a gente. O Guarini até falou assim: ó, pior é as contas do início do ano, IPVA vem na voadora mortal. Então, tem isso também. Dezembro é um mês que, geralmente, dezembro e janeiro são meses que tem muita inadimplência, né? Porque é época de festas, o pessoal faz ceia, gasta e tudo mais. E sempre o produtor de conteúdo vai ser considerado supérfluo e vai ser deixado de lado, vai ser o boleto que ninguém vai pagar. Então, vamos ver, né? Eu até já gravei um podcast para janeiro, e paguei uma pessoa para editar, então eu tô rezando para a meta do podcast bater, porque senão eu vou ter prejuízo, né? Mas enfim, acho que vai dar tudo certo, se o Wesker quiser. Além do padrinho, a gente tem também o Seja Membro, que nem eu falei mais cedo, que é um botãozinho que você pode clicar ali embaixo do like. Na minha tela, ele tá embaixo do compartilhar. Você pode ir ali embaixo do compartilhar, tem um botãozinho chamado Seja Membro. Na hora que você clica nesse botãozinho lindo e maravilhoso, você vai ver também as recompensas de você ser membro aqui do canal. E uma delas são os nossos emojis exclusivos, que é um diferencial em relação ao Padrim. Né? A gente tem os emojis exclusivos que eu não posso dar pro Padrim, porque é outra plataforma, né? Ali, por exemplo, o Ricardo Luiz está usando os nossos emojis. Nossos personagens desenhados nos emojis aí são feitos pelo Roberto Passi, que é o nosso padrinho também, nosso ilustrador oficial aqui do Resident Evil Database. E conforme a gente vai batendo metas, de patrocinadores, a gente vai habilitando novos emojis. A gente estava com 47 patrocinadores a hora que eu abri a live aqui. Aí a gente ganhou mais um, então agora a gente está com 48. E faltam dois para a gente habilitar mais um emoji. Quando a gente chegar em 50, a gente habilita mais um. Quando chegar em 60, habilita mais um. Quando chegar em 70, habilita mais um. A diferença do padrinho pro membro aqui do YouTube é que o membro não aceita boleto, você não pode pagar pro boleto e o valor é fixo de R$ 7,99 por mês. Enquanto no padrinho você pode pagar no boleto, pode escolher valores diferentes e até personalizar o valor com a qual você quer ajudar aqui no canal, né, no projeto. Que mais que eu tenho para falar? Tem o PicPay também, gente, que é outra forma de ajudar aí o nosso canal, que é o nosso PicPay, que também tá na descrição. É um aplicativozinho, eu vou até mostrar aqui no celular para vocês. É uma rede social de pagamentos, gente. O PicPay, ele é bem bonitinho, assim, uma plataforminha bem bonitinha. E ah, eu não posso me comprometer de ajudar todo mês e não sei o quê. Não tem problema, você pode ajudar quando você quiser pelo PicPay. Que é uma. Ô, meu amor, funciona. É uma plataforminha bem bonitinha, ó. Ele é todo. Tipo, é fácil, você adiciona a pessoa e você coloca crédito no PicPay. Que até algumas coisas você pode pagar pelo PicPay e você ganha dinheiro de volta. Tipo, sei lá, 50% de volta, cashback que eles chamam. E aí você pode pegar esse dinheiro e ajudar o Resident Evil Database, enfim, outros produtores de conteúdo que vocês gostam, mas eu vou falar do Resident Evil Database, né? Porque eu tenho que vender o meu peixe, né, gente? Enfim, é uma outra forma que vocês podem ajudar também a gente aqui,
tem ajudado até bastante, tem até pessoas, bastante pessoas ajudando pelo PicPay. Então, o nosso PicPay tá na descrição também, para que vocês sigam a gente lá e ajudem sempre que vocês quiserem. E o PicPay, ele não tem taxa, né? Ele não tem assinatura, o nosso é o PicPay básico, ele é só para doações, mas ele não tem taxa, então eu recebo o valor integral, né? Ele não cobra, não tira nada, né, de mim. E o último recado é a nossa caixa postal, gente, que se vocês quiserem mandar coisas aí para mim ou para o Resident Evil Database, a nossa caixa postal também tá na descrição. E eu renovei a caixa postal esse ano, porque o pessoal sempre me perguntava: como é que eu faço para te mandar não sei o quê? Como é que eu faço para te mandar uma revista? Como é que eu faço para te mandar um chocolate? Um desenho, uma cartinha. Eu falava: olha, eu vou renovar a caixa postal, porque eu tinha aberto antes, só que o pessoal não mandava muito. Falei: ah, nem vou renovar, porque, tipo, é um custo, né? E aumentou 40% o valor da assinatura da caixa postal. Eu nem vou entrar nos méritos de que Correios é uma bosta, é uma empresa de merda. Nem vou falar sobre isso, né? Mas, se vocês quiserem mandar alguma coisa, eu renovei a caixa postal, então é só vocês mandarem as coisinhas na caixa postal e me avisar por rede social, por mensagem privada, principalmente no Facebook, a nossa fanpage do Facebook, facebook.com/residentevildatabase. Manda lá o código de rastreio. Olha só, mandei aqui um negócio para você, ó. Mandei um chocolate, mandei uma cartinha para você, um desenho que eu fiz. Manda lá o código de rastreio que eu vou colocar no meu celular pro correio me avisar a hora que chegar na agência, porque aí eu vou lá na agência, eu tenho que ir na agência buscar. O negócio não chega na minha casa, eu tenho que ir na agência buscar. Se eu não for em 15 dias, eles devolvem pro remetente. Aí você vai ter que mandar de volta, e aí enfim, vai ter outra despesa, né, gente? Então, basicamente é isso. Agora eu vou abrir para perguntas. Quem quiser me fazer perguntas aí, principalmente sobre o database e os nossos planos aí para 2019, eu vou priorizá-las, né? E superchats também priorizando, porque, né, gente, a pessoa tá dando dinheiro. Pô, é o mínimo que eu posso fazer é priorizar, até porque fica destacada a mensagem da pessoa, né? E aí eu consigo ver muito mais fácil. Olha só, o Gato perguntou: na sua última entrevista, você recebeu o game físico do Resident 2? Eu ainda não tenho o Resident Evil 2 Remake, eu não estou com o jogo ainda. Como eu falei no começo da live, eles devem mandar uma semana antes, né? Eles devem mandar uma semana antes. E, na verdade, eu queria receber um pouco antes, porque eu não sei se em uma semana eu vou ter tempo para fazer tanta coisa. E eu já estou um pouco preocupada, mas eu espero que dê tudo certo, né? Porque é sempre uma correria com Resident Evil 7, foi a mesma coisa, eu ainda morava em São Paulo. Então, cara, era um tal de vai para Curitiba, volta para São Paulo e não sei o quê. E foi uma loucura na minha vida. E agora a gente tá com muito mais coisas aqui para fazer: podcast, dois vídeos por semana, duas lives por semana. Vai ser as lives na Streamcraft, duas vezes por semana também. Vai ser uma loucura. Então, vamos ver aí. Mas não, eu ainda não estou com o jogo. Eric, eu posso assinar o Padrim por um mês com cartão de débito? Eric, eu não sei se eles aceitam débito. Eu sei que eles aceitam boleto, né? E eu não sei também se você pode colocar o boleto em débito automático. Se tiver algum padrinho que possa me clarear a mente em relação a isso, para eu poder esclarecer para o Eric, eu ficaria feliz se tem débito automático lá. Tio Leon, como você acha que vai funcionar a demo do Resident Evil 2 Remake que vai ser liberada em 11 de janeiro? Tio Leon, eu falei no começo da live que essa demo não está confirmada. E como eu expliquei, vai ser 30 minutos de demo. Depois de 30 minutos, 30 minutos contados, cronometrados, você perde o acesso à demo e você jogou e acabou. Se for isso que estão falando, se tiver de acordo com os rumores, né, vai ser isso a demo, tá? Zero, vai ter um evento de lançamento do Resident Evil 2 como no 7? Provavelmente vai ter, Zero, mas eu não vejo a chance de eu ir esse ano, porque o evento geralmente é em São Paulo. E esse ano eu quero priorizar o canal, porque no dia do lançamento do Resident Evil 7, eu estava em São Paulo no evento e eu perdi de fazer live no lançamento e perdi no crescimento do canal. E também porque eles não pagam as minhas despesas para ir para São Paulo para o evento de lançamento. Não pagam nem as despesas e nem nenhuma ajuda de custo de, sei lá, um cachezinho para você ir lá falar, porque a gente tem que estudar algumas coisas antes e tudo mais, né, gente?
A Isaías falou que você pode colocar o pagamento por boleto em débito automático. Show, muito obrigada, Isaías. Rayara, sobre o livro essencial, vai continuar vendendo depois da pré-venda? Tipo, vão publicar mais? É assim, pelo que eu entendi, que eles fizeram com o Street Fighter, eles lançaram eles financiaram o projeto, aí eles mandaram o livro para quem financiou, para os apoiadores. E aí eles fizeram uma tiragem a mais, né, para vender na loja virtual da Warp Zone ou em eventos. Então provavelmente vai ter depois, sim. Mas assim, lembrem-se sempre que a gente precisa bater as metas para a gente ter cada vez mais coisas para os apoiadores, né? Então seria legal você apoiar agora. Você pode parcelar em 6 vezes, 6 vezes, na verdade tem juros. Você pode apoiar em 6 vezes, parcelar em 6 vezes o seu apoio para você poder garantir até os extras conforme as metas forem batendo. Deixa eu ver quem mais. Júnior, caso você faça live na Streamcraft, vai fazer sobre jogos do mesmo gênero do Resident Evil? Eu vou ficar restrita por enquanto a Resident Evil, Júnior. Vai ser. Eu vou continuar Resident Evil lá. Mas eu vou ver se de repente eu faço uma coisa diferente. Eu ainda tô estudando ainda como eu vou fazer, porque eu ainda não fechei com eles ainda, né? Era pra eu ter fechado, mas aí, enfim, eu viajei, casei, viajei e virou essa confusão toda. Gil Califa. Muito obrigada aí pelo super chat, mas que ele abençoe, Spencer LD em dobro, em dólar! Em dólar, tô me sentindo rica! Tipo, sei lá, 1 milhão de reais que eu acabei de ganhar, né? Porque dólar vale muito mais, né, gente? O real. Mentira, gente, o real também vale. Ajuda, né, gente? Qualquer ajuda é bem-vinda. Gil, muito obrigada, Wesker, ele abençoe, Spencer LD em dobro. Gente, mandem corações para o Gil, por favor. O que mais? Mandem aí mais perguntas, senão eu vou encerrar. Para não deixar essa live muito longa. Na verdade, eu pretendia deixar ela salva no canal. Mas teve aquele problema com a câmera, acho que eu não vou deixar. Ariano, o que aconteceu? O Mori foi contratado pela Capcom. Meu sonho, né, Ariano? Eu fui, aí eu acordei. Eu caí da cama e acordei e vi que tava desempregada ainda. Tchau, Gabriel. Por que Streamcraft não Facebook Mixer? Porque Streamcraft que fez proposta. Facebook Mixer cagam e andam pra mim. Assim como a Twitch. Que mais? Mandem aí, gente, se tiver alguma pergunta. Rick, estou com um problema para ativar meu padrinho. Rick, dá uma olhada no sobre como funciona a cobrança deles, porque se for no cartão, eles debitam todo dia 25. E se for no boleto, o boleto chega todo dia 10, eu acho, no seu e-mail, o aviso do boleto para você emitir o boleto. E aí ele tem, acho que, vencimento dia 15, todo dia 15. Guarini, Resident Evil 2 Remake, se for para você jogar, será nos consoles ou PC. Eu vou jogar no console mesmo. Eu sou team console. Apesar de eu estar com um notebook legal agora, eu ainda prefiro jogar no console. Para evitar problemas, assim, sei lá, travamentos, essas coisas. Pode acontecer no console, pode também, né? Mas, enfim, é bom. Eu prefiro garantir, né? Prefiro garantir para evitar problemas. Então vai ser no console, sim. Tiago, qual plataforma é melhor financeiramente para você para eu ver o podcast? Que eu ganhe dinheiro, Tiago, só no YouTube. Só no YouTube que eu ganho dinheiro com o podcast. Nas outras eu não ganho, tá? Mas o dinheiro que entra de AdSense é muito pequeno, não dá para bater meta. Para o podcast existir, tem que contribuir no Padrim, lá no Padrim, que é a nossa plataforma de financiamento coletivo e a forma como o site sobrevive hoje. Deixa eu ver aqui, que mais? Isaías, presente para nós, conte-nos o que Mama Monique dará para os seus filhos database. Falei de um monte de presente, ó. Mais 2 lives por semana na Streamcraft. Se bater mais uma meta, mais um podcast. Gente, tem um monte de presente. Série de vídeos Resident Evil 2 Remake. Ó, presente tem um monte. Eric, você pretende gravar alguma coisa sobre especulações de ganchos que vão explorar nos futuros títulos da série? Eu sempre gravo, né, Eric? Eu sempre faço esses vídeos especulativos. O gato perguntou se esses vídeos que eles estão divulgando do Resident Evil 2 Remake se pode atrapalhar. Eu acho que não vai atrapalhar, tipo, não vai deixar de vender, mas eu acho que tá broxando um pouco, tá cortando o tesão de você ver algumas surpresas, né? Alex, você acha que ainda existe alguma chance do Wesker voltar ao nosso amado Biohazard? Alex, eu.
Até onde eu sei, né? A informação oficial, real oficial da Capcom. Eita, tem um vizinho, sei lá, socando alguma coisa. Não pense em besteira. A informação é que ele morreu, né? André, já pensou em um Resident Evil Code Verônica remake? Já pensou em um Resident Evil 4 remake com mais terror? Gente, vamos esquecer jogo novo, vamos ficar fazendo só remake, acabou, ponto final. Pra que jogo novo? Eu não, nem quero saber o que aconteceu com a Jill. Nem quero saber esse negócio de da Umbrella voltando. Pra quê? Né? Vamos ficar fazendo remake, fazendo, tipo, criando conflitos na cronologia, consertando, fazendo remake em cima de remake pra consertar. Né, gente? Bem melhor mesmo, né? Muito melhor. Desculpem a ironia, gente. Guarini, os Resident Evil remakes invalidam as histórias dos originais? Sim, a menos que a empresa veja que o remake foi uma bosta. E aí eles falem assim: ó, gente, o remake não conta, tá, gente? O original continua contando por quê, não? Mas a princípio, sim. A princípio, sim. O remake do 1 hoje, ele é o canônico. E o 1 clássico, ele não conta mais, né? Mais 4 minutinhos aqui, gente, que eu vou fazer de live pra não ficar muito longo. Deixa eu ver o que mais. Juliano, fiquei um pouco desanimado com a sua review do jogo. Preview, na verdade, porque o jogo não saiu ainda, Juliano. Tem uma teoria que Resident Evil bom é aquele que se foca na exploração Metroidvania, que é o foco do Resident Evil 2 Remake. Mas não desanime, cara, porque a minha opinião é minha opinião, cara. Às vezes você vai jogar uma coisa e vai pensar completamente diferente de mim. Só que eu falei o que eu penso, né? Tipo, até para isso que eles me chamaram, né? O que mais? Eu acho que é isso. Alan, você está ansiosa pelo lançamento 2? A gente sempre fica, né, gente, com lançamento novo de alguma franquia que a gente gosta, então com certeza. Deixa eu ver o que mais. Danny, você tem os books originais de Resident Evil? Os Deaths de Perry? Tenho. Aqui atrás de mim estão os livros Deaths de Perry. Estão aqui. Tira a Claire aqui. Ok. Os livros Deaths de Perry estão aqui. Aqui embaixo tá o Smarhawa. E aqui tem duas traduções do Conspiração Umbrella, que eu comprei avulso, mas esses livros assim, aqui são em inglês. Em inglês foi. São em inglês. Rocky vai pegar Resident Evil 2 em mídia física ou digital? Vai depender do que a Capcom vai me mandar. Se eles mandarem digital, aí depois de um tempo eu compro a física só pra complementar a coleção aqui. John, muitas pessoas hoje negativam a câmera fixa com todo o seu coração. Você desejava um modo extra com câmera fixa? Cara, esquece a câmera fixa, cara. Você quer a câmera fixa, vai jogar os antigos. Eu queria a câmera fixa? Eu queria, mas eu já superei isso, velho. Toma um sorvete, entendeu? Supera. Se tiver, for estragar a dieta, toma um sorvete diet. Marco, você sabe quantas horas de jogo vai ter o Resident Evil 2 Remake? Não faço ideia ainda. Eles não divulgaram sobre isso. Eida, por que você é tão linda? Não sou sapatão, tá? E mesmo. E nada contra quem for aí. Pô, Eida, muito obrigada. Que isso, são seus olhos. Imagina. Legend, será que vai ter Funko novo de Resident Evil 2? Eu acho bem provável. Eu acho bem provável. Eu compraria, né? Então, Capcom, lancem aí. Lancem uns Funko novo pra nós. Já tenho aqui, ó, a coleçãozinha dos Funko. Ó. Tem um Hunter ali embaixo também, que não coube junto. Já tá tudo ali. Que mais? Júnior, ainda há chances sobre sair dublagem do Resident Evil 2 Remake? Eu acho que não. A não ser que já esteja pronto e eles não tenham falado, mas eu acho que eles teriam que ter falado logo, né? Tipo, quanto antes, porque aí as pessoas compram, né, o jogo. Mac Belito, por que estás com essa roupa? Porque eu quis vestir essa roupa. Porque é meio que fim de ano e eu tô com uma roupa tipo simulando Réveillon. Feliz 2019, yeah! Vitaly, você acha que o Steve vai voltar em algum futuro Resident que não seja remake? Eu acho que não, Vitaly. Acho que ele morreu mesmo. Acho que se fosse para voltar, ele já teria voltado. Marco, qual personagem você acha mais foda de todos os Resident Evils? A Jill, e tem um top 3 que eu falo dos meus personagens favoritos, e tem um top 3 só de mulheres, e tem um top 3 só de homens também. Esther, como você está? Cansada, Esther. Muito cansada, mas estamos na luta aí, Deus no comando.
Clayton, sobre o filme só tem informação dos diretores e roteiristas, nada sobre atores, nada sobre atores ainda, Clayton. E eu acho que. Moura, não posso tomar sorvete, pois sou diabético, então come coxinha. Que coxinha também é muito bom. Aliás, eu prefiro coxinha do que sorvete, eu não gosto muito de sorvete. Entre sorvete, se for pra coisa gelada, eu prefiro tipo um bolo em vez de sorvete. Sorvete é meio sem graça, tipo água congelada, leite congelado. Aguinaldo, você acha que pode pintar um Resident Evil Revelations 3 com a Jill? Aguinaldo, eu espero que a Capcom ouça suas palavras e faça. Ou Resident Evil 8 com a Jill. Que mais? Bruce, será que vai ter um remake do Resident Evil 4? Sim, gente, faça um remake de tudo e nunca mais lancem jogo novo. Desculpa, gente. Desculpa. Eu acho que é isso, gente. Eu acho que conversamos bastante. Eu acho que expliquei bastante coisa para vocês. Não sei ainda se eu vou deixar esse vídeo salvo. Então, agradeço imensamente a quem participou dessa live aqui. Alfa Victor, muito obrigada. Wesker Levin, seu Spencer Lidentobre, obrigada pelo superchat. Gente, mandei corações para o Alfa. Obrigada, Alfa. Valeu. Jorildo, o que você achou desse ano em relação ao mundo de Resident Evil? Eu achei um bom ano. E ano que vem tem mais, né? Ano que vem tem mais. Então é isso, gente. Eu vou parando por aqui, porque senão eu não paro de conversar. Que vocês sabem que, né? Eu falo pra cacete. Se eu deixar, 3 horas da manhã a gente tá aqui. Eu ainda tenho que ir no mercado hoje, que eu vou comprar um Chester pra assar aqui no Natal. Pra não ficar no pão, nem pão, porque acho que nem pão tem aqui, vou ter que comprar pão também, né? Pra não ficar no ovo frito, ceia de Natal. Então eu vou deixá-los, né? Então muito obrigada a todos que participaram desta live, muito obrigada a todos que assistiram, todos que compartilharam, obrigada pelos 350 likes, obrigada aí pelos 7 dislikes também, muito obrigada. A gente bateu acho que umas 250 pessoas assistindo, muito obrigada também. Deixa eu ver se teve algum super chat que eu deixei passar. Eu vou ler bem rapidinho aqui os nomes: o Alfa, o Gil, o Legend, o Rick, o Sam e o Alex. Muito obrigada também, gente, pelos apoios de vocês. Gente, eu tô toda descabelada, tá muito calor aqui dentro, até por isso que eu tô com duas luzes na minha cara, mais o computador. Tá muito calor aqui dentro. Então, gente, eu quero desejar a todos um Feliz Natal. Que vocês ganhem os presentinhos que vocês pediram para o Papai Noel. Que vocês conquistem todos os seus sonhos. E agradecer mais uma vez, por toda a força que vocês dão ao meu projeto. Porque 18 anos na estrada, não são 18 dias, né, gente? Então, eu sou muito grata. Hoje não é ação de graças, mas eu sou muito grata por todo o apoio que vocês me dão. Então, muito obrigada mesmo, de coração. Sem vocês eu não seria nada. E vamos tentar, gente. Ó, a gente não chegou nos 30 mil inscritos, a gente chegou em 29 mil ontem. Vamos tentar chegar o mais perto disso possível, até virar o relógio lá. 23h59, bateu meia-noite. Eu vou postar, se eu não tiver bêbada de champanhe, mentira que eu não bebo. Eu vou postar lá, ó. Chegamos em tantos perto dos 30. E se chegar nos 30, cara, nossa primeira live vai ser de Deren. Sabe que é a nossa meta. Com 30k de inscritos, live do Deren. Com 40k de inscritos, maratona de Outbreak. Com 50k, Resident Evil Gaiden. Isaísa, obrigada! Wesker Levin, seu Spencer LD em dobro. Gente, mandem corações pro Isaís, por favor, pela live surpresa. Não foi tão surpresa, porque eu já tinha avisado que eu ia fazer, né? Então é isso, gente. Muito obrigada mesmo. Valeu, vou ficar agradecendo 300 vezes aqui, né? Fico, obrigada, gente. Então, muito obrigada. Então, pela última vez. Nessa live, claro, que eu continuo agradecendo. Muito obrigada, de verdade. Muito obrigada e desculpem qualquer coisa. Porque pobre adora falar isso, né, gente? Desculpa qualquer coisa. Eu, como boa pobre, fico repetindo isso o tempo todo. Vem alguém aqui em casa, a pessoa vai embora, eu desculpa qualquer coisa. Então, como eu estou me despedindo de vocês, desculpa qualquer coisa. Desculpa o erro da câmera. Pronto. Desculpe o erro da câmera. Um beijo para todo mundo. Até
Quarta ao meio-dia com vídeo. Tem live na quarta, live na quinta e vídeo na sexta. Até quarta. Beijo. Fui. Mua!